trabalhadoras de todo o Brasil. Nós precisamos ter ordem, ordem e progresso nas políticas, em todas as políticas públicas, as políticas cívicas, as políticas morais, as políticas educacionais, as políticas cultural, enfim, tudo é política. Até a sua convivência numa comunidade, na comunidade aqui de Ipanema é política. Então não tem esse negócio, sabe, da gente começar, digamos assim, menosprezar a política. Não, nós precisamos de política para que a sociedade possa se reinventar, se fortalecer. Enfim, nós vivemos no capitalismo. Agora, o que nós precisamos é direcionar isso tudo. Cada um dando um dedinho aqui e outro dedinho ali, e assim todos vamos tirar um grande proveito disso tudo, porque é por aí, não existe outro caminho. O caminho é esse, e assim nós vamos ganhar muito, sabe? Olha, nós vamos ganhar muito, principalmente na educação. Eu estou chocada com umas cenas que eu vi. Eu não lembro qual foi o canal de televisão que eu vi essas cenas, aonde professores batiam em alunos e aonde alunos batiam em professores. Agora eu fico pensando, eu fico me perguntando aqui com a minha comunicação, a minha singela comunicação, eu pergunto agora a Vossa Excelência, não tem como não falar, ministro da Educação, Aloizio Mercadante. O que é que o senhor está fazendo aí na sua na, no, no, no seu no seu Ministério da Educação? Porque o senhor é um ministro da Educação, não tem gente aí que bole o programa, que escreva alguma coisa, que se manifeste, que faça uma campanha. Meu Deus do céu, é tão simples hoje em dia, é só pegar e ligar uma câmera e sentar e escrever e ter um pouco de boa vontade e mandar ver, ministro. É isso que o senhor tem que fazer. Isso não custa caro. Não custa caro. E se custar caro, nós trabalhamos, nós pagamos para isso, ministro Aloizio Mercadante. Põe a sua inteligência aí no papel. Faça alguma coisa, porque não é possível. Não é possível. Não, eu fico assim indignada. Como pode os professores batendo nos alunos? Como pode os alunos batendo nos professores? O senhor está entendendo, ministro? O senhor precisa botar sua inteligência para funcionar e bolar algo, colocar uma estratégia, fazer um plano de educação contundente, uma coisa forte, uma coisa inteligente, uma coisa que abranja assim todo o seio da sociedade. Porque não tem condição, o senhor tem que arregaçar as mangas, sabe como é que é? Tirar o paletó, sabe? Colocar na cadeira, afrouxar sua gravata e sentar e pensar. Porque não dá pra gente ver mais essas cenas ridículas, essas cenas horríveis, essas cenas de uma degradação humana, tanto da parte dos professores, coitados dos professores, quanto dos próprios alunos. Ninguém está se entendendo, está todo mundo se tapeando dentro das salas de aula, ministro. Eu não sei se o senhor lembra. Mas eu acho que. Eu vou lhe refrescar a memória. O senhor lembra quando o senhor ia para a escola? Eu lembro quando eu ia para a minha escola. A gente levava uma flor para a professora. A gente tinha um respeito pela professora. Sabe? Os nossos cadernos eram tudo bem cuidados. Não, a professora não admitia que tivesse uma orelha no dobrar uma folha do caderno, tinha que ser tudo ali certinho, tudo organizado. Meu Deus do céu, era assim, o senhor lembra como é que era? Existia essa ordem, se cantava o hino nacional, eu cantava o hino nacional, eu era a primeira da fila a cantar o hino nacional. Era assim, antes de entrar para a sala de aula, a gente reverenciava o professor, porque o que que é a escola? A escola é um lugar muito sagrado, é um lugar especial, é um lugar onde nós vamos aprender a ler e a escrever, a contar e a somar. É isso que precisa.
Agora, o senhor precisa, sabe, fazer algo que realmente, sabe, encaixe nas escolas públicas e que essas escolas públicas, sabe, que esse programa tenha alcance também para as escolas particulares, também para as universidades, para tudo. Tem que existir isso. Não dá mais para a gente viver com esse bando de gente se tapeando nas escolas, ministro da Educação, Aloísio Mercadante. Bom, acabou o meu discurso por aqui. Eu espero que o senhor faça um bom proveito, porque tudo que eu estou falando aqui para o senhor, Vossa Excelência, eu comi muitos livros. Eu estudei muito para chegar agora, nesse momento, e me expressar para Vossa Excelência e dizer para o senhor que eu estou, como intelectual e como jornalista, eu estou chocada com as cenas que eu vi num telejornal de uma TV aberta, todo mundo se estapeando, a professora estapeando o aluno, batendo no aluno, e o aluno ameaçando a professora. De todas as formas, meu Deus do céu. E aí, o que que o senhor vai fazer? Vai para televisão aberta, faz uma campanha. Aparece lá, ministro, na televisão, ou nas redes sociais e faça um pronunciamento. O senhor tem que tomar uma atitude. Porque eu não posso aqui estar fazendo a sua parte. Na verdade, eu tenho que fazer a minha parte aqui, mas eu estou fazendo a sua parte. Porque o senhor não está fazendo, eu tenho que fazer alguma coisa, eu tenho que me manifestar. Já que eu sou uma intelectual ligada à comunicação, eu sou uma romancista ligada ao material humano, e o senhor sabe que todo intelectual, todo romancista, ele entende um pouco de tudo, precisa entender para ser um romancista, para escrever sobre esse material humano, que são as pessoas. Então, por favor, eu lhe peço para o senhor colocar ordem. Ordem e progresso nas escolas públicas desse país, para que a gente possa, sabe, ter mais assim, como é que eu vou lhe explicar para encerrar aqui, ter mais, digamos assim, mais respeito, isso, mais respeito pelos professores, porque essas cenas que eu vi essa semana realmente me deixou assim, olha, o senhor pode ter uma coisa, para encerrar agora aqui, deixa eu lembrar de uma coisa aqui agora. Fez com que eu fizesse uma grande mudança no meu ponto de vista, em relação à comunicação social que esse país é tão carente e que o Ministério da Educação não tem. Porque se tivesse, sabe, estaria fazendo há um tempão. Entra governo, sai governo e a educação. Vai para frente, vai para trás, e dá um passo, e Enem, e lalali, e troca ministro, e lalala, e fica nessa dança, nessa coisa toda, e nada rola, muito pelo contrário, rola essa baixaria que o povo brasileiro, que a sociedade está vendo. Isso aí, ministro, olha, eu vou lhe dizer uma coisa, é a minha opinião, isso não tem explicação. Agora, eu acho que, para encerrar aqui, o senhor nos deve. Como ministro da Educação, o senhor nos deve sim. E eu, Leda Prado, estou lhe cobrando, ministro, Vossa Excelência, uma explicação. O senhor tem que me dar uma explicação para a sociedade e para mim aqui. Eu, Leda Prado, como cidadã, como jornalista, como escritora, como intelectual, o senhor precisa me dar uma satisfação. Sabe? Eu estou lhe pedindo que o senhor me dê uma satisfação e me diga por quê? Isso está acontecendo nas escolas públicas desse país. Os professores apanhando dos alunos e os alunos batendo nos professores e vice-versa. Então o senhor tem que dar uma explicação para a sociedade por que está acontecendo isso. E ter uma solução e resolver. Então eu fico aguardando isso. Bom, o nosso programa Paz fica por aqui. Eu volto no próximo programa com muito paz e toda a cultura do conhecimento que promove a paz para cada cidadão brasileiro. Eu volto no nosso próximo programa, com muita paz para vocês. Até lá, se Deus quiser e Ele há de querer. Tchau!